O guardião se mostrou imprescindível, mas ainda havia muito trabalho pela frente. Os vikings estavam prestes a destruir o último santuário da Legião de Ferro em Ashfeld. Minha Legião Pedra Negra iria salvá-lo. Existem muitas legiões. A Legião de Ferro é a maior dentre elas. Mas estávamos prestes a eliminá-la de vez de Ashfeld. O líder deles, Stone, queria um exército. Holden enviou um guardião. Pedra Negra! Onde estão os reforços? Aqui! Isso é uma piada? Abra o portão! Lidere, Pedra Negra! Boa sorte! A batalha já estava perdida. Eu precisava mudar isso. Avancem! Façam-nos recuar! Os guerreiros raramente veem as pessoas afetadas pela guerra. Os refugiados, os assassinados, os famintos. Eu vi tudo isso quando pequena. Jamais esqueci. Nós precisávamos retomar os vossos. Os guerreiros raramente veem as pessoas afetadas pela guerra. Os refugiados, os assassinados, os famintos. Eu vi tudo isso quando pequeno. Jamais esquecer. A Legião de Ferro se originou de uma cultura muito mais antiga. De um império antigo liderado por centuriões que se perdeu na ruína. Eles não se perderam. Eu os conheci. Máquinas de matar. Muitos deles usam planos que ainda não compreendemos totalmente. Técnicas que foram passadas ao longo de gerações cuja teoria perdemos. Elas ainda funcionam muito bem. Todos os vikings da área, conquistamos a guarnição. Este local nos ajudará a obter reforços. É a Horda Viking. Precisamos defender as posições principais. Este local ajudará a trazer arqueiros para a batalha. É a Horda Viking. Quando o Monte Ruivo entrou em erupção, o sol sumiu por meses. Plantações e animais morreram. Eles vieram do sul, roubando suprimentos. Continuam atacando Ashfeld anualmente.
tomar aquela guarnição. Mísero! Precisamos matar todos os vikings para tomar este ponto. O Santuário de Terra Fértil era um dos últimos resquícios da Legião de Ferro, até o ano em que o Guardião veio. Depois da batalha, estavam fracos demais para protegê-lo. A Pedra Negra o tomou. Estávamos vencendo. Precisávamos de um último avanço. Stone era um conquistador. Um dos melhores que já tinha. Nada mal, Pedra Negra. Nada mal mesmo. Certamente eu conseguiria sozinho, mas...